Então, devido ao carro tá fazendo esse barulhinho, ó, esse zumbidozinho, vou colocar pra frente agora aqui, ó. Eu estou gravando um vídeo para mostrar para vocês aonde modifica, porque esse barulho é um som que o próprio carro emite, mas mexendo na configuração. Bom, vamos lá, tem que vir aqui na tela, ó, jogar o dedinho para baixo e vir aqui em personalizado, ó. E aqui tá aqui, ó, simulador de som do motor. Se ele tiver preto, vai fazer o barulho. Se tiver branco, ele vai ficar sem o barulho. Vejam só. Ó, parou o barulho. Fica a dica aí.